E pá, galera, o Artnari, seja muito bem-vindo. Estou aqui, né, abrindo outro vídeo, muito muriçoca, né, um pouquinho. Como vocês podem ver, não sei se vai dar pra ver. Além que já está dormindo, tá dormindo lá atrás, só que veio aqui pra frente. Por conta que dizem que lá atrás tinha muito muriçoca, mas aqui era o medo. Vou até me levantar aqui um pouquinho. Eu estava armado porque tá fazendo medinho. Trouxe meu blusão. Tá aqui o palito todo enrolado. Trouxe meu blusão pra aqui, foi muito frio, porque não é calor. E o Juan tá aí ainda pelejando aí. Brincar, jogou um Free Fire já. Já joguei. E tamo aqui, né? Vendo o que nós podemos fazer. E já tá perto de amanhecer, já umas 3 horas lá. É. Tá perto das 3 horas e 6 minutos. a noite é tão silenciosa. E eu tava pensando em nós brincar um pouco. Nós tá ouvindo barulho, cara. Ele parou de roncar, não foi? E desde que nós entramos aqui pra dentro, não passou nenhum carro, não foi? Nenhum carro mesmo. E é quando nós dormimos lá dentro de casa, passa carro. Nem tá escutando um barulho. Aí eu e o Anderson não tem coragem. Nós vamos tentar dar uma volta no ônibus, né? Olha um pouco aqui ao redor. Dá medo, né? Porque tá meio da estrada, né, mano? Tá aí pra trás no tablet aí. E você pega aquela lanterna tá aí. Só tem uma, né? A outra tá lá dentro. E vamos lá, né? Vamos ver o que. Vamos olhar. Pra nós sentir mais seguro, né? Estou aqui com a minha pistola de Airsoft, né? Como nós compramos ainda, pô. Pegou já a lanterna. Vou só pegar a lanterninha que eu comprei, né? Você vira aí, vi quem não assistiu vai estar passando o card aqui em cima. Corre lá e assiste. Bora lá, né, mano? Tem que abrir o portão, né? Então vamos segurar a lanterna. Cautelão, cautelão. Tá fazendo frio. Aqui fora tá fazendo frio. Tá fechada a lanterna. Não tá descarregando ela, mano. Tá? Tá. Tá descarregando. Tá acabado pra ficar de pertinho. Nós tava ouvindo uma batida aqui, galera, de trás do ônibus. Vai ser também morcego, né? Não, morcego batendo. Desse pedinho aqui, a lanterna tá pifando. Tá apagando não, essa lanterna. Será que é descarregado? E acho que tá fraquinha, viu? É. Oi. Escutou? 3 horas da manhã. Já é 3 horas. Vou dar uma volta aqui. O ônibus por fora parece tão grande, né? Micro-ônibusinho. E o pai tá dormindo nesse partimentozinho aqui, Paulo Henrique. Parou de letrinar. Para na maior tempo tá nublado. Passou alguém varrendo. E você pode ver o chão, a água, sem pena. Vídeo aí, mano, tá no meio da estrada praticamente aqui, o ônibus fica aqui. Tá perto de amanhecer já, 3 horas já. Não bateu umas 5 horas já, nós vamos cair fora, né? Que o motorista vai chegar, que as aulas começam de manhã, né, mano? E tomara que antes das 4h30 o sol venha, né? E não tenha um tempo de chuva. É, vai né? pegar o sol nascendo. E nós quer pegar o nascer do sol, né? Se é tempo de chuva. Foi, galera, nós demos uma voltinha aqui que nós tá escutando uma zoada. E, peraí, mano, um silêncio. A noite é silenciosa demais, né, mano? Silêncio da madrugada. Qualquer zoadinha é questão de aumentar, galera, por conta que estamos escutando som de carro. É carro? E o gato tá começando a cantar. É um sinal que ela tá meio assim. Acho que é carro vindo.
Calma. Ele tá bronzeado aqui. E tá brejado mesmo, acabou. Choveu bastante, galera, já à noite. Se vocês seguem o Paulinho passa botou nos estados, tem. Tem que fechar, né, isso aqui. Tá vindo o carro aí. Que zoada é essa? Tranquei uma porta, galera. Agora esperar um pouquinho aqui. Será que é no carro mesmo? Parou a zoada. Tô com sono. E não dá nem pra ficar gravando por conta que... Toma aí, tesoura aqui atrás. Peraí. Tá escutando? Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se qualquer coisa piorar, No carro. qualquer coisa piorar, eu ligo a câmera de novo, né? Meu celular, né? Claro. E inicio outro vídeo, né? E como você vira aí, ó. A cobra MSF refrigerante aí, cobra a marca. Trouxemos água lá atrás. E ainda tem recheado. Vamos abrir esse, tá acabando de comer. E vou encerrar esse vídeo aqui, galera, porque nós ficamos com essas câmeras ligadas. Tipo flash, né? Pra ficar melhor, pra vocês verem alguma coisa. E quem tá fora, vê esse cara aqui dentro, né? Vê quem tá aqui dentro. E quando nós estamos gravando, nós ficamos tudo fechado. Tipo, silêncio. Antes mesmo no celular dele, silêncio. Eu mexo no meu. Tá me escutando zoado. Não pede ninguém, não, mano. E o pai tá dormindo, como eu já falei no primeiro vídeo. Porque ele estuda amanhã de manhã bem cedinho, já é 3 horas. Só eu antes que nós não estudamos, né? Nós tá nos estudos e estamos aqui segurando aqui. Eu vou gravar o amanhecer. O sol nascendo, né, Anderson? Isso mesmo. Pois é, galera, é isso. Tamo junto. Se gostou, não esquece de deixar seu like, se inscrever, compartilhar e adicionar o sininho. Qualquer coisa, eu estarei voltando aí nova. Vocês estão escutando? Acho que é algum. Não sei. Tá batendo atrás. E nós estamos juntos e até o próximo vídeo.